Diversas atividades vão marcar os 3 dias de Interconsul 2013. Além dos painéis e palestras, os participantes vão poder participar de 33 oficinas e de 5 minicursos, que vão abranger todas as áreas da comunicação social. As oficinas começam no dia 30 e nas duas tardes, do dia 30 e do dia 31, com assuntos diferentes. E os minicursos, o assunto do dia 30 prossegue para o dia 31 da sequência. O objetivo deles é trazer a prática e a teoria tudo junto com professores, profissionais de mercado e pesquisadores da comunicação. As oficinas vão ter duração de 4 horas e os minicursos de 8 horas. As inscrições vão estar abertas a partir do dia 16 de maio e vão até o dia 22 deste mês. E podem ser feitas através do site hipermedia.unisc.br/interconsul2013. Nós começamos a organizar em dezembro ainda. Começamos a mandar e-mail e entrar em contato com as universidades mesmo, mas a partir de março, do meio de março, que começamos a receber retorno, ideias de oficinas, e daí a gente foi incluindo e agora está fechado.